Olá, gente, bem-vindos a mais um vídeo, tá? E hoje, gente, videozinho aqui de garrafa pet e de suculentas, tá certo? Eu prometi, né, no último vídeo que eu fiz, que eu iria plantar essas mudas de pálida, né? Que eu tirei da minha matriz, que está levemente morrendo, né? E que eu ia plantar numa garrafa pet, né, assim como eu já tinha feito anteriormente, né? Então hoje eu estou aqui para cumprir essa promessa, tá? Eu vou plantar assim as que der aqui, porque eu fiz pouco buraco, tá? E vou passar aqui algumas dicas que eu fui pegando, né, com o tempo que eu plantei as minhas primeiras garrafinhas pets, tá certo, gente? Espero muito que vocês gostem, tá? Primeiramente, eu queria agradecer a todo mundo que se inscreveu no canal, né, que está se inscrevendo. Estamos já em janeiro de 2021, não é mesmo? Batemos recentemente 46 mil inscritos, tá? Eu queria agradecer essa grande marca pra mim, tá? E também aqui pra nossa comunidade, tá? Então, muito obrigado. Muitos beijos, só gratidão a todo mundo que tá chegando aqui no canal recentemente, tá? Então, muito grato aí por vocês estarem aqui comigo. E hoje, tá? Eu vou plantar aqui as mudinhas da garrafa pet. Eu vou mostrar pra vocês, não sei se dá pra ver aí, todos os buraquinhos que eu fiz, tá? E passar algumas dicas também do que eu aprendi com essas outras garrafas que eu plantei anteriormente, tá? Eu tô aqui com uma. Eu vou botar lá um pouquinho pra vocês verem aqui melhor, né? Mais pertinho de mim. Que é uma garrafa que eu plantei também pálidas, tá? Que tá bonitinha mais ou menos a garrafa, tá? As plantas estão vivas, né? Mas eu, assim, elas deram uma minguada, né? Um pouco, elas minguaram um pouco. Eu não sei se é adubação, que já tá precisando. Provavelmente pode ser, né? Ou pode ser que elas já tomaram a terra aqui toda da garrafa, né? E já estejam assim mais debilitadas, mas continuam bonitas, né? Elas parecem agora meio que rosas, né? Parece umas rosetinhas, umas rosas mais fechadinhas, sabe? Eu acho assim muito bonita. Pelo menos assim, eu que gosto de flor, né? Gosto de rosas. Eu acho que fica assim muito bonita, né? Não sou Lovely Rose, né? Não é uma Lovely Rose. Mas acabou que está sendo, né? Minha Lovely Rose. E tá assim bem bonitinha. Mas eu vou assim fazer teste, né? Principalmente na questão de adubação. E depois eu gravo outro vídeo, né? Mostrando pra vocês os resultados, tá certo? Então, primeiramente, tá? Eu vou encher essa garrafa com terra, tá? Com o substrato que eu vou usar com ela. O substrato que eu vou usar nessa garrafa, gente, eu vou usar terra do quintal, esterco de bode e isopor, tá? Isopor triturado, isopor flocado, aqueles flocos de isopor, tá? Não é pedação de isopor, não. É o floco mesmo, tipo neve artificial. Aquele floquinho de isopor. Eu vou encher a garrafa até aqui, tá? Até a boquinha aqui da garrafa, vou encher ela com os floquinhos, com a terra, tá certo? Uma das coisas que eu modifiquei da última vez que eu plantei esse vaso é que eu estou fazendo os buraquinhos para plantar as mudas dessa marcação do gargalo para baixo. Antes eu botava até, furava até aqui em cima. Só que eu percebi que os buracos que ficam mais próximos aqui onde eu vou encher com água, né, eles acabam escapando mais água, né? Acaba escapando a água mais rápido e acaba não penetrando tanto, né? Por essa questão. Então, uma das coisas que eu modifiquei foi isso. Agora eu tô furando dessa parte do gargalo para baixo, tá? E espero que agora dê um resultado bom, né? Que a água possa penetrar melhor, né? E acabe não vazando tanto quanto vazava quando eu deixava buracos mais aqui em cima. Outra coisa também que eu modifiquei foi aqui, olha só. Onde pendura o arame, né? Para você pendurar aí na sua área. Eu fazia o buraco nessa parte aqui da boca para baixo, né? Eu fazia aqui embaixo. Dessa vez, eu fiz literalmente, né, aqui na rosquinha da garrafa. Então, eu não furei aqui, eu furei aqui. Também já para a água não ficar escapando aqui, tá certo? E também é uma das dicas aí que eu estou fazendo com essas mudas, tá certo? Se vai dar certo, não saberemos, mas assim, estou fazendo algumas modificações, né? Não é mesmo? Então agora eu vou encher aqui com terra, tá certo? E depois eu vou só colocar aqui as mudinhas
Já enchi aqui a garrafa com a terra e com isopor, tá? Com substrato, né? Outra coisa que eu esqueci de avisar, mas também tem que furar aqui embaixo, tá? Eu furo um buraco em cada uma das bases aqui da garrafa PET, tá certo? Porque pra água não empoçar aqui, né? Porque se você não furar aqui, as plantas que ficar aqui, elas vão ficar empoçadas aqui com água. Então, também tem que furar embaixo, tá certo? E depois, né, essa parte aqui do isopor, que vai ficar aqui em cima, ele pode acabar também vazando, né? Vai vazar aqui pra cima, tá? Fica aqui os flocos de isopor. Mas, geralmente, eu vou deixando esses flocos mesmo, vão ficando aqui, vão meio que decorando aqui a boca da garrafa, tá certo? E agora, o plantio aqui das mudas, tá? É bem simples. É, como a pálida, né, o paraguaiense também. Paraguaiense, gente, é fantástico para plantar assim na garrafa PET. Paraguaiense, ela não sofre, ela cresce muito bem dentro da garrafa, tá? Ela vai emitindo raiz bem legalzinha. Então, das duas que eu recomendo plantar, é pálida e paraguaiense, tá? É, Sedum Bronze e Francesco Baldi, eu senti que ela não gosta muito. Né, a suculenta ela acaba minguando bem fácil, tá? E muitas vezes acaba até morrendo. E a pálida e a paraguaiense é bom que ela emite assim, ela vai ficando pescoçuda, né, e vai ficando assim com bastante espaço para você estar colocando na garrafa. E aí plantio é bem simples, ó, você vai aqui e vai encaixar. No caso, eu tenho que procurar o buraquinho que eu fiz maior. E aí você só enfia a muda. Tá certo? Você pode fazer também buraco maior, porque aqui os buracos não ficou muito grande, tá certo? Ó, essa muda aqui já não vai caber. Eu fiz buraco mais para essas mudinhas menorzinhas, né? Com um tronquinho mais fininho. Depois o tronquinho dela engrossa, ela meio que se adapta, sabe? A boquinha aqui da garrafa. Ela vai se adaptando. Ó, essas aqui mesmo, o buraquinho é quase do mesmo tamanho que esse, olha só. E o tronquinho, ela fica mais grossa aqui em cima, né? Ela vai se adaptando, tá? E aí, né, essas mudas que ficam mais tortinhas são perfeitas para plantar aqui. Essas daqui foram mudas que foram brotando no tronco da pálida. Né, e elas foram ficando assim tortinha. Tá perfeita para plantar na garrafa. Mesmo se for reta também, não tem problema, tá? Ela fica retinha. Depois ela pega o formato, né? Ela vai ficando assim tortinha com o tempo. E aí é só enfiar aqui o galinho, né, dentro da garrafa. Bem simplesinho, tá, gente? E a rega, né, para você molhar a garrafa, é só você vendo a coloração da terra. Eu vou olhando pela coloração. Quando a terra tá mais clara, né, quer dizer que já tá no ponto de regar. E também esse tipo de suculenta, paraguaiense, pálida, elas não são chata em relação à rega, né? Você pode regar um pouquinho a mais que ela não vai apodrecer, vai morrer com muita facilidade, tá? E o isopor também ajuda a ficar a terra ficar bem aerada, né? E secar mais rápido também, tá? Então, o isopor ajuda nesse processo aí também da muda. Então, aqui, ó, só encaixando aqui nos buraquinhos. Eu não gosto de desperdiçar não, tá, gente? Essas mudinhas aqui, né? Uma pessoa que veria como a matriz estava, pensaria, ah, só uma mudinha de pálida, né? Vou jogar fora, muito pequenininha, né? Já eu não gosto de desperdiçar. Eu vejo, assim, uma mudinha já... Já tento pensar, né, em algum lugar pra botar... Alguma coisa pra fazer. Ó, assim, ó. Por exemplo, assim, se ficar reto também não tem problema. Depois ela ajeita. Deixa eu ver se falta mais algum buraco pra preencher. Falta só mais um aqui atrás. Aqui na frente, ó. Falta só esse buraquinho. Deixa eu ver qual cabe. Acho que essa aqui cabe. Essa aqui tá muito pequenininha. Tem que ser uma mais pescoçudinha, né? Ó, essa aqui. Essa aqui tá perfeita. E o isopor também, como fica bem fofinho, sabe? Ajuda a você tá espetando a muda com facilidade também. E
Pronto, gente, é isso, tá? Ficaram assim. Agora eu vou colocar um arame aqui, assim como eu fiz nessa, ó. Coloca um arame pra cá e pendura ela bem assim. Essa aqui eu penduro ali junto com as outras perto aqui do Cantinho do Paraíso. Fica no sol mesmo. E eu vou regar também assim que eu pendurar elas, tá certo, gente? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Qualquer dúvida que vocês tenham e que eu possa estar respondendo, pode deixar aqui nos comentários do vídeo. Muitos beijos. Deixa o like, tá? Se inscreva no canal se for inscrito. E nos vemos no próximo vídeo. Tchau!